É o virtual presidente eleito rumbo à sila presidencial de México, Andrés Manuel López Obrador, se reuniu esta tarde com alcaldes, legisladores e governadores e eleitos de Movimento Regeneração Nacional, Morena. Segundo Sostien Milenio, la reunião foi de caráter privado e se desarrolou em um salão ubicado em la colonia Roma em la capital mexicana. Los invitados comenzaron a legar ao rededor de las 4 horas em ponto de la tarde pero López Obrador hizo acto de presencia em ponto de las 17 horas e 30 minutos horas. A su legada, alguns governadores hicieron declarações. Tal foi o caso de Cuitláhuac García, virtual governador electo em Veracruz, quien aseveró ante los medios que apoiará a los jóvenes. Además, afirmou que aumentará o salário mínimo a los policías municipales y estatales. Primeiro se reuniu com futuros legisladores de Morena, y ahora amlo se reun con próximos gobernadores to https://t.co/adsfinviv. Hey, temas muy urgentes, la pobreza es uno de esos, la reconstrucción del sismo. Cuauhtémoc Blanco, virtual governador de Morelos, afirmou que diz com Ossi é o motivo de la reunião com Andrés Manuel López Obrador, não sabemos realmente todavia, por isso estamos assistindo para ver o que é isso que pretende é o actual presidente KBN para Morelos, lo mejor para um câmbio verdadeiro, diálogo e dicho muitas vezes que não tengamos corrupção que nos se roubem todos estos políticos. Plática é com Helenita Poniatowska y me reúne com deputados federais, senadores, governadores, presidentes municipais y deputados locais e eleitos de la coalición, juntos haremos historia pic.twitter.com/gw1oxrefsfi, Andrés Manuel, @lopezobrador_july12/2018 Claudia Sheinbaum, jefa de governo e eleita de la Ciudad de México também acudió. Com incertidumbre sobre la reunião com Andrés Manuel López Obrador, vamos a esperar a ver que é isso que nos comenta, antiendo que is um pouco la missão que é o TN desde o governo federal y como se vai a coordenar entre nós outros. Com informação de Milenio Y Excelsior Foto, Isaac Esquivel, CURTOSCURO Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Power de by Facebook Comments.